Bom, começar a bater um papo então, pessoal? Ah, então, as outras palestras nem me apresentei no começo. Né? Então, eu sou João Bueno, JS. Hoje eu estou trabalhando com a, com a Simples Consultoria. LibreOffice não tem a ver em absoluto com o que a gente faz na Simples Consultoria. Eu gosto de brincar com várias tecnologias diferentes. E eu gosto de usar Python para tudo, por ser uma ferramenta para a gente integrar uh, conteúdo e dados de um lado para o outro. Né? Então, a gente teve ontem um keynote fantástico de, de Big Data tal. E vou falar um pouco do LibreOffice, histórico dele, o histórico que a gente tem de, de implementações de software de escritório, Office. Né? E a gente pensar junto que possibilidades tem de, de integração, de, de automatizar isso, de programação, o que já existiu no passado, o que existe hoje. E ver que caminhos a gente tem aí para o LibreOffice, que eu acho que é um caminho interessante. Apesar de não ser o melhor em tecnologia, ele é o melhor em mindshare hoje. Tem mais gente usando hoje o LibreOffice. Vamos... Então a gente vai chegar lá. Uh, então, começar disso aqui. Né? A gente tem uma confusão aí. Por que, que hoje é LibreOffice, ano passado era OpenOffice, no outro ano era BROffice, tá? Uh, esse programa tem uma história engraçada, que é o seguinte. A gente tinha ano passado, final da década de 90 ainda, a gente tinha, quem usava software livre não usava Windows, tinha duas opções de suíte de, de escritório, sendo desenvolvidas em paralelo. Você tinha o, o, o Office do Gnome, que tinha o Gnumeric, o, o AB que era a planilha e o editor de texto, você tinha o K Office, que era um suíte de escritório completa, usando o QT, versão 2.0 ainda. Tá? Essas, essas offices eram muito usáveis, elas tinham uma interface muito legal, né, de, de você clicar serem responsivas. Tá? O que aconteceu? Elas não implementavam todas as funcionalidades que você tinha na concorrência Microsoft Office. Se a gente parar para lembrar, é no período de. 15 anos atrás, 95 até 2005, 2008, foi um período em que a gente teve um monopólio de software de escritório do MS Office. Né? Então, era quem se preocupava com essa questão de, puxa, né, você tem uma empresa ditando como todo mundo vai escrever, era uma coisa complicada, você estava louco para ter uma alternativa. Então, tinha época, por exemplo, que eu cheguei a escrever meus documentos de texto editando HTML puro, imprimindo do Mozilla, né? que não tinha um Office legal um pouco antes dessas suítes aí, né? O AbiWord e o Coword estavam no caminho legal, mas faltava muita funcionalidade e, sobretudo, o que aconteceu? Não tinha intercâmbio de documentos, não conseguia importar do Microsoft Office direito. Então, não, você não conseguia tração nessas, nessas ferramentas. E aí aconteceu uma tragédia. Eu considero uma tragédia. Isso é isso só eu, né? Mas é, para mim foi uma bomba nesse movimento de ter implementações alternativas, que é o seguinte: a empresa alemã lançou o Star Office, que é um software grátis. Ou você podia contribuir lá com 50 reais. Oi? É. Mas o que acontece? Na época, o StarOffice emulava praticamente um para um o Microsoft Office. Só que aconteceu? A partir do momento que o StarOffice rodava no Linux, rodava em outros sistemas, era multiplataforma de verdade, a, o, o, acabou a demanda por essas outras duas suítes livres, o C-Office e o Gnome Office. Os desenvolvedores demandaram. Então o desenvolvimento delas parou. Por isso que eu falo que é a bomba do StarOffice não porque o StarOffice era ruim mas porque a hora que o StarOffice estava pronto os outros Office estavam sendo desenvolvidos pararam a gente pararam ali né? o Calc Office ficou vários anos com uma pessoa mantendo e o Calc Office até hoje para fazer fazer slide ele, ele dava voltas em volta do que a gente tem hoje no LibreOffice 4.1 temos responsividade você clicava no negócio ele fazia o que você queria não ter que ficar clicando dez vezes para conseguir saber se quer mudar o texto para cá ou quer quem seria o slide e hoje isso tá e o que aconteceu? Aí a Sam Microsystems comprou o Star Office, resolveu manter um modelo de negócios duplo, em que ela queria manter um, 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 um office corporativo que ela tinha mais funcionalidades e um office, uh, e um office aberto, com, com que as pessoas a comunidade pudessem contribuir para eles absorverem o código e o produto comercial deles. É basicamente isso. Só que a barreira de entrada, a barreira burocrática para você contribuir por Open Office. Né? Então, e aí nesse tempo a Sam mudou o nome para Open Office, o primeiro nome lá e a barreira de entrada que você tinha era tão grande para você poder contribuir que tinha uma barreira burocrática também, né? Você tinha que assinar um documento, cedendo seu código para a Microsoft Systems. Esse assinar o documento tinha que ser mandado pelo correio. Uh, então, você tinha muito pouca gente que conseguia passar essa barreira burocrática de entrada para conseguir contribuir com o OpenOffice. Office. O que aconteceu aí? A Microsoft deve ter um time de pelo menos 500 pessoas trabalhando em cima do Office. Né? Dificilmente dá para pensar que seja menos de 500. Hoje deve ser menos, mas no, nesse período do, do, do monopólio aí. E você devia ter 50, talvez, pessoas no pico, ou muita gente tentando contribuir em horário de, de, de folga. Né? Não sei quantas pessoas na SAM, mas nessa coisa nunca andou muito. O que acontece é que ainda hoje o LibreOffice tem aspectos que remetem a um Office de, 2000, de 1997. porque os nomes? Né? OpenOffice foi o nome, então, se tinha o StarOffice. OpenOffice foi o nome que a SAM deu quando ela abriu o código. BROffice aqui no Brasil porque a marca OpenOffice estava registrada por outra empresa a empresa não deixou usar a marca OpenOffice então a gente usou BR Office e quando a Oracle comprou a Sun né o, o OpenOffice foi de troco com a Sun Microsystems e para Oracle é uma coisa que não interessava então uh, não manteve estrangulou o projeto internamente os mantenedores os desenvolvedores do OpenOffice dentro da Sun Microsystems agora um departamento da Oracle saíram ah, e criaram um fork com o código aberto que eles tinham, com a licença permitida, o LibreOffice. A maior parte dos desenvolvedores, não sei dizer quantos, né, mas foi a maior parte dos desenvolvedores do projeto original que veio para cá. Foi um racha ali. Né? Então ficaram algumas pessoas sendo OpenOffice. A hora que ficou olhando, porque a hora que não melhorou essa política de contribuir, pelo contrário, foi fechando mais, foi querendo extorquir mais. Então o projeto foi morrendo, estava minguando. Ah, no LibreOffice, criaram a Document Foundation, que hoje mantém o LibreOffice. E é um negócio bem legal, é uma coisa aberta, você pode participar né, sem precisar uh, doar seu código, você só determina que seu código pode ser distribuído nas licenças que, tá, que, que, que existem no, no, no projeto, né, que é a Mozilla e, e outra licença. E aí a Sam, o que que fez? Ah, é, então saiu o projeto morrendo de vez, então agora a gente faz o seguinte: em vez de doar o código, a base de código que eles tinham, que ainda tinha alguma coisa deles lá. Uh, eles tinham. E eles, como eles tinham a base de código, tinha assinatura de todo mundo que eles tinham o código, o problema de licenciamento, eles tinham o poder de mudar a licença, distribuir para quem quisesse. Né? Mudaram a licença para uma licença um pouco incompatível com a dessa e doar essa base de código para a Apache Foundation. Tá? Na minha visão aí de 10 mil metros, nunca me aprofundei muito no assunto, mas é um momento para justamente dividir a coisa para o projeto morrer. tá não vai ficar com a gente, não vai ficar com ninguém. Porque eles podiam ter deixado a licença compatível com essa e doado o código para cá. Né? O que aconteceu? A gente tinha figuras ilustríssimas aqui no Brasil, o Jomar Silva, que lutou, escreveu o padrão ODF, fez na BNT o ODF ser aprovado. Tá? E o que acontece? Ele ficou ligado aqui, e muita gente da comunidade aqui no Brasil que apoiou isso sempre ficou ligado aqui. E de repente as pessoas estão com birra uma com a outra porque esses projetos se dividiram. É, então foi uma coisa assim, foi uma, uma segunda paulada vindo desse projeto. Então, aí de história: né? História do código aí. O StarOffice foi feito na empresa alemã e veio de uma cultura de, de software corporativo, não uma cultura de software livre. Ele foi desenvolvido interno, com software interno. Então, ele tem, ele foi feito em C, C, e o código dele é. Eu não, nunca programei um projeto grande em C. Para mim é, é assustador, é monstruoso. A, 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 a burocracia dentro do código é uma coisa que afasta qualquer desenvolvedor. Acho que é outro fator que mu muita gente se afastou desse negócio. Na hora que você abre o código daquilo. Não dá, não dá gosto, você mesmo. não é igual o projeto em Python, que se abre, minutos você se acha, é legal, vamos colocar coisas aqui. Tá? Vamos ver o que tem no próximo slide, se eu lembro aqui. aí é né? ah, um pouquinho da história aqui do, do MS Office. Então, o MS Office, eu falei, ele tem essa, essa coisa do, de manter uh, o monopólio aí. Mas, então, tinha mais uma coisa para falar aqui, que é o seguinte aqui, como é, que é a integração com Python dessa história? Tá? É, dentro desse projeto, acho que, não sei se dentro do Start-Office já tinha, mas dentro do OpenOffice eles inventaram um negócio que é o UNO, Unified Network Object Model. É um concorrente direto com o CORBA. Que a ideia é o quê? Você ter uh, descrições de funcionalidades e, e partes de programa dentro de um programa, e esse programa se comunica com protocolos de rede com outro programa e você consegue então de qualquer parte da sua rede, pode ser no computador local ou pode estar remoto. A flexibilidade é gigante para isso, né? Uh, executar a parte do, do programa que estão aqui. Tá? Na verdade, é um overkill. A, a especificação do UNO ela, ela é, ela é muito grande. Ela deixa você fazer muitas coisas. Só que, por deixar fazer muitas coisas, a especificação ser muito complexa, isso, um, nunca foi usado na sua totalidade, e dois, fica muito difícil você fazer coisas pequenas. O fato é que eu não conheço nenhuma aplicação que use o UNO. O, o, Uno, o, o OpenOffice original, com, com o UNO, ele tem potencialidade para ser um desktop completo, para você não. Não precisar do Gnome, não precisar do KDE, usar só o, o desktop Uno com as aplicações ali. Dá para fazer isso. E dá para fazer isso ainda hoje com o código que a gente teria dado hoje com o Uno. Tá? Quantas pessoas fazem isso? Zero. É, não sei se em algum momento a Sam pensou em fazer isso. A Sam tentou puxar para o Java o negócio. Então, o fato, uma, uma coisa que funciona bem no, no, no Uno é a ponte entre várias linguagens. Você pode fazer esses componentes em Java, pode fazer em Python, pode fazer. Eu não tenho outras linguagens mencionadas, né? porque também acho que é tão complexo que ninguém nunca quer escrever uma ponte para JavaScript que é popular. Tal. Ou, ou outras coisas. O MS Office, ele é programável em Python? Ele é programável em Python. É muito mais fácil programar o MS Office em Python do que o LibreOffice. Porque ele tem um, uma ponte de componentes lá que chama Com, da Microsoft, do, do Windows 32 eu nunca usei muito isso, mas não tem hora, uma época que eu estava trabalho, eu usava um Windows XP lá na, na máquina virtual. E eu fiz umas experiências. Dá para fazer você a qualquer coisa dentro do, desses programas que tem interface com, programaticamente de um, de um programa Python usando essa, essa API com. Qual que é o problema? Eu juro que eu passei bastante tempo procurando, mas nunca consegui achar a documentação disso. Então eu consegui acessar, mas não tinha. Docu a documentação do LibreOffice é difícil de achar, está escondida, está confusa, é, essa é uma maluquice do UNO. Mas quando a gente usa o Python, para a introspecção você consegue achar. Você dá um dir, vem uma lista de, eu vou mostrar para vocês, tem uma lista de, de, de dezenas, centenas de métodos, mas você consegue procurar ali e pegar. No Uno, mesmo conectado, no com no, da Microsoft, mesmo conectado com Python, não tem o dir, você não tem a introspecção para achar os métodos. Então, sem a documentação, pode ser que essa documentação exista, pode ser que você compre uma licença de desenvolvedor na Microsoft, na época tinha, mas a Microsoft tem essa mania também de quebrar o Isso aqui funciona bem, mas vocês não vão usar mais porque a gente descontinuou e tal. Né? Então não foi para frente aqui. Ninguém tinha o visual basic, o pessoal usava o visual basic lá e pronto. E o visual basic também foi clonado dentro do star office, tá? E aí por que automatizar esses offices? né? Só um detalhezinho nessa parte histórica ainda. Ah, o k office que eu mencionei, ele era completamente automatizável também, do mesmo jeito que o, o que cad2, ele tinha um sistema que ele chamava de copy. Que é um mecanismo que deixa você a mesma coisa que o Uno, só que um pouco mais simples de usar, menos burocrático. Deixar você automatizar qualquer funcionalidade em qualquer programa. Se você tiver um KDE3, acho que até o KDE3, você consegue acessar qualquer funcionalidade, qualquer menu, qualquer funcionalidade do programa de forma programática. Você conecta um interface de Copy de Python e acessa e, e faz coisas. E pouca gente usou isso, apesar de ser praticamente uma ordem de grandeza mais fácil de usar que o, que o Uno. Tá? Uh, só que o pessoal viu isso do KDE e falou, não, vamos, vamos parametrizar isso, esse DECOP, para funcionar em todo o desktop livre. Né? Então o DECOP era exclusivo do KDE, criaram o DEBUS. O DEBUS é cross-plataforma e é a mesma ideia. Eu não sei se as aplicações do KDE 4 têm suporte a acessar todas as funcionalidades para o DEBUS, como o KDE 3 tinha para tinha o um DECOP. A Melissa também não está prestando atenção, não vai saber falar também. Né? Você sabe isso? Não, não. Não tá, não tá bom. Ah, mas o fato é que o KaOffice com, com a mudança do KDE 4, também resolvendo reescrever todo o KaOffice desde o começo. Então, aquele programa que eu que era, já dava para usar, apesar de ser, ser curto, não, não, não dá mais para usar hoje. O Caligra, no ponto que está hoje, que é, o, que é o editor de textos do KDE. É, Ficou lá com dois, três mantenedores. Não está usável. Ele, ele quebra, ele quebra o layout, não dá para usar. Mesmo sem você precisar importar coisas. Tá. Uh, então tá, por que você queria ir automatizar o Office? Tá? Bom, eu vou me meter direto ao assunto principal da palestra do Kik, que eu, eu gosto da planilha. A planilha é um negócio que inventaram, a planilha não, é, não vem com Excel. A planilha foi a, a aplicação matadora que vendeu computadores pessoais para as empresas. Né? Foi o Lotus 1.2.3 2, 3, lá no tempo do Apple II. Tá? E a planilha de fato tem uma interface muito legal para você gerar com tabelas e ter muita informação visível. Né? Diferente de banco de dados, tem muita informação invisível. Você tem um programa que faz aquele. A planilha deixa você ver as informações, alterar ali, já ver o resultado na hora e se tem gráficos conectados você pode fazer aquilo, né. Então uma das coisas que, que quando eu falo automatizar, apesar de eu não ter uma aplicação um problema desse para abordar, tá, é conectar planilhas com, bases de, com, com dados também de outras pontas. Né? Você poder clicar na planilha e puxar dados de um banco de dados SQL, você poder alterar ali e mudar de volta, né? ou mexer na planilha publicar na web isso em algum resultado, né? Ela pode ser uma interface offline e, na né, hora que você automatiza e na hora que você tem Python, não precisa ser, ela não precisa ser offline. É, eu não consigo validar, né? Eu não queria fazer isso porque a gente fez uh -huh. que ali dos dados antes deles chegar no servidor. Ah, tá, tá. Porque uh -huh. é tarde demais. Tarde demais, né? Antes de no servidor. Uh -huh. É, e tem esse. Essa, esse é o fato de você ter gente usando. Né? Então, o que acontece? Hoje o LibreOffice está ganhando alguma atração em empresas, porque você ganha muito com, com licença. Né? Você ganha a licença do, do Office da Microsoft e continua lá em cima, e você tem 90% das funcionalidades ainda aqui com a interface ruim no LibreOffice. Então, se você é uma empresa com 2 mil computadores, né? a não ser os funcionários fazendo cara feia, você não tem muito por que manter duas mil licenças do Office lá. Hoje. Ainda mais que tudo está tudo se movendo mais para a web também. Você tem os softwares em nuvem aí. Né? Ah, mas você pode automatizar outras coisas também. né? Por exemplo, os editores de texto, com a herança que tem do Word, que a gente tem hoje, o que acontece? Deixa você fazer aberrações de tipografia. Né? Você não consegue manter uma consistência tipográfica na coleção de documentos. Você automatizando o documento, você consegue fazer scripts que simplesmente limpam so, so, sua edição para. Vamos manter só essas três fontes aqui, nesses quatro tamanhos e acabou. É, então dá para fazer uma porção de coisas. Você pode integrar documentos vindo de várias fontes de dados. Ah, Tá, deve dar para fazer coisa com slides também. Eu não testei um com, com a interface do Impress, mas deve funcionar também. Tá. E na sinopse da palestra, na verdade, eu falei mais coisa. Eu fiz um demanda de vendedor. Na sinopse da palestra, eu falei: você pode. É, porque é uma interface que todo mundo usa. Né? Você vai dar para a secretária, ela vai usar. Ela vai entrar dados para você. Você vai ter isso aí funcionando. Né? Você tem essa coisa. Você pode fazer um workflow. Você pode fazer uma planilha com o um botão de próximo. Ela passa os dados nessa planilha aqui para o próximo da pessoa que digitou os dados, para a pessoa que vai conferir os dados, para a pessoa que vai usar os dados. Né? Dá para fazer. Você tendo o uso, você tendo os dados, você tendo a demanda, você pode fazer muita coisa e ninguém sabe que dá para fazer isso. Por né? porque o, o basic que vem, que é clone do, do VBA, ele, ele, ele é muito limitado. Ele, ele, é, ele é basic, mas é estaticamente tipado. Então, ele, ele tem uma sintaxe verbosa. Ele tem que usar essa mesma sintaxe do Uno para você acessar as coisas. Tá? Ah, isso é o porquê ninguém faz. Tá? O porquê ninguém faz? Não. Na verdade, o porquê ninguém faz está aqui no próximo slide. Eu falei que o Uno era verboso, né? mas vocês não têm ideia de quanto é verboso. Eu falei que o, o, o decopy era um pouquinho chato de usar, mas o Uno é dez vezes mais chato. Então, aqui, no próximo slide, vai ter um pouquinho do boilerplate, o código que você tem que usar para ser conectado. de um prompt de Python na planilha do LibreOffice. Uh, aqui. Tá? Então, para quem está acostumado com Python limpo, né? eu dava uma palestra, eu gostava de falar de Python, que deixava você é, limpar a tela... Deixar a tela toda preta e desenhar um retângulo vermelho com quatro linhas de código no computador, que você não faz. Eu gosto de falar isso quando eu falo de Python. Né? Você tem que importe uno, faltou aqui. Uno, getComponentContext. Aí, o seu res, que você nem lembra mais o que é, o result vai ser um localContext, context Não contente com o nome do método desse tamanho, dentro desse pacote desse tamanho aqui, você passa uma URL, que é desse tamanho todo aqui, né? com sunstar bridge uno resolver, uno url resolver e passa seu local context, tá? Porque em algum momento as pessoas que estavam fazendo isso dentro da lembra que eu falei lá atrás, né, dessa, dessa cultura corporativa de software, achavam que tinha nomes grandes para poder a coisa ficar separadinha, né, para ninguém nunca confundir o com.sample com o com.ibm, né? E, e, então a IBM poder fazer as coisas dela é isso que nunca conflitar dentro do uno, tá? E eventualmente se você falar com um desses desenvolvedores originais, o cara pode dar essa desculpa, Fala, não, mas aí ia ficar tudo muito bem separado em vários componentes aqui, outro, outro desenvolvedor poderia ter outro URL, né? Só que a hora que você vai olhar dentro do código da porcaria do LibreOffice, tá? esse texto aqui dessa URL aqui está hardcoded. O cara é componente mais A, ah, né? né? Isso aqui tá... Na verdade, isso aqui é só um boilerplate mesmo, é só um nome gigantesco, porque é... alguém achou bonito colocar nomes gigantescos, né? Sem falar desses outros nomes aqui. Tá? Então, é um problema. Ninguém casualmente vai chegar e ficar tentando isso aqui até conseguir chegar nisso. Né? A hora que você tem isso aqui, isso aqui estava dentro de uma função. Copiei e esse código. Né? Esse sheet document aqui. Ah, isso aqui é uma, uma classe que eu fiz, que eu vou mostrar para vocês já. Tá? O doc, esse cara aqui. Ó. Aqui eu passo uma URL, eu tenho um file name. Aqui o assumo que eu tenho uma URL, tava dentro de uma função. Esse file name aqui, é ele abre o arquivo, então ele abre e carrega na planilha. Com essa chamada aqui. Depois de fazer tudo isso. Eu vou ter um desktop. Tá? Uh, que é isso aqui. Aí eu chamo um connect aí de algum canto. Ah, perdão, isso aqui eu copiei de outra função também, na verdade. Em cima disso aqui eu chamo um connect. E aí eu chamo desktop load component from URL, passo um URL, que é o file barra barra com um o caminho completo do arquivo. A janela de alvo. Então a janela nova aqui funciona igual ao do HTML, copiar no HTML mais alguns parâmetros fantasmas lá loucos, que é difícil achar documentação. Isso aqui abre o documento. E eu tenho esse documento para operar como objeto Python do tipo Uno. É. Ele usa um protocolo de comunicação, inclusive fica muito lento. A gente vai ver aqui também. Tem, ele usa um protocolo por socket, mas eu acho que esses documentos, esses esses objetos de tipo Uno, eles têm muitos parâmetros dentro. A impressão que tem é que cada vez que ele troca algum atributo, ele recria um objeto. Você vai ver que fica lento. Mas aí tem um jeito, tem um cara no Brasil que precisou usar isso e sabia usar, e sabia fazer. Ele ficou um mês e pouco, né? É o, é o Asa, é o Luiz Fagundes de São Paulo. Hoje ele tem tá outro projeto. Então ele criou um negocinho que eu vou até usar aqui um pouquinho, que é o ou sheet, que são é, as coisas pequenas, são 200 linhas em Python para resolver parte desse boilerplate aqui. A gente chega nisso, né? Bom, mas e aí? Não resolve nada. Só que qual é o qual qual que é a solução então? O grande X é que isso aqui está em Python agora. Aqui a gente está em casa. Tá? Então eu preciso desse boilerplate? Preciso. Mas eu preciso uma vez desse boilerplate. A hora que eu usei isso aqui, esse sheet document é uma classe que tem 10 linhas no meu. O que acontece? Eu uso ela para acessar as coisas do Uno. Eu vou mostrar para vocês agora que depois que a chegou no Python, aí você pode querer complicar o que quiser com o seu service component manager. Blá, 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 blá. Eu vou copiar e colar isso aqui uma vez no meu código Python e vou poder acessar isso aqui de forma pythonica. Aí, Aí dá para automatizar o que você quiser. Tá. Então aqui, deixa eu ver só o próximo slide, senão eu já passo direto por exemplo aqui. Eu não lembro o que é o próximo. Pai 1, né? Então vamos lá. Tem alguma coisinha aqui. Bom, primeiro, o OpenOffice normalmente ele não fala, nem o LibreOffice, são equivalentes ainda, não teve uma divergência nesse, nesse aspecto aí, nessa comunicação. Ele normalmente não fala, com, não deixa essa interface aberta. Você tem que chamar ele com uma linha de comando especial. Os parâmetros que tem que passar para essa linha de comando são um negócio desse tamanho, daquele ali, daquele naip. Né? O que acontece? O menino do OOsheet fez, junto com o OOsheet, a hora que você instala ele no setup.py do Python, ele te dá um helper que te fala a linha de comando. Então, eu instalei aqui com o Easy Install mesmo, o OOsheet. Depois a gente vai usar ele um pouquinho. Mas ele tem aqui o OOsheet Launch. O OOsheet Launch, ele... Simplesmente imprime na tela a linha de comando que você dá para chamar. Você tem que dar esse parâmetro aqui: accept, socket, host, localhost, blá, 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 service manager. Então ninguém ia fazer, né? Não tem como a pessoa lembrar de chamar isso aqui, né? Até fiz um petzinho aqui, depois eu preciso colocar um pull request lá que é para ele já lançar com o shit lá. E outra, nessa maquininha aqui ainda está o office antigo, não tem o LibreOffice. Não chama assim. Então, eu já. E esse, como eu estou usando o LibreOffice para disparar os slides, na verdade eu já lancei ele, eu já já rodei ele com isso aí, tá? Agora de dentro do Python, tá? Uh, esse uno, na verdade, antigamente pegar um, um, uns Linux mais antigos, esse uno era um módulo Python que vinha no Python estático, que vem junto com a distribuição do BrOffice. Ele manda outra distribuição do, do Python, né? As distribuições Linux nem tão mais modernas. Esse aqui é um coisa de 2010. Tá? Ele tem o módulo PyUno separado. Na hora que você instala o LibreOffice, você instala o PyUno no Python principal do sistema. Então, eu tenho ele aqui. Ah, é... Eu tenho... Agora eu podia digitar toda aquela porcaria lá, né? mas o que eu fiz? Eu coloquei aquela porcaria no arquivo de snippets de código que eu chamei. vamos abrir e chamar ele aqui. E aí, se a letra ficar pequena, vocês avisam ou eu dou uma aumentada. Acho que eu tenho... Deixa eu pegar aqui. Só um instantinho, gente. Então aquele código que eu copiei para o slide, na verdade, foi isso aqui, essas duas funçõezinhas. Eu tenho um connect, retorno o objeto desktop, e esse objeto desktop eu chamo load sheet que eu passo o nome do arquivo. Tá? E aqui, na verdade, para conectar numa planilha já existente, eu posso usar o all sheet também. Mas eu posso fazer isso aqui. Eu acho que eu não deixei uma planilha por aí. Deixa eu gravar uma planilha. Uh... Office, Untitled, deixa eu só vai em um lugar que a gente conheça. Salvar como ah, papá. então, HomeGuidianPlan1.ods só para poder usar dali. Tá. E aí, depois que eu fiz esse boilerplate, o que eu faço aqui? Eu crio uma classe Célula. Que usa os métodos que tem no Uno, a getString, é, o negócio não vem o TF8, mas eu quero o rapper, eu quero que represente o TF8. Então aqui, deixa eu pegar primeiro o documento sem seu, vou Vou chegar até aqui e pegar esse doc aqui. Esse sheet document já é minha classe, wrapper aqui. Tá? Então, from snippets. Espero que eu esteja no um diretório certo. Se não tiver, eu vou ter que sair do Python e entrar de novo. Isso normalmente é mais rápido, se assim, a máquina está com alguma coisa maluca aqui não está hoje está com as pausas de está de... cansando não de aposentar aliás não demoraram tanto nem demora isso aqui eu falo que ele é lento mas não tanto isso aqui é para demorar dois segundos eu acho que é a rede ele fica tentando conectar na internet aqui essa redinha aqui a rede fica lenta deixa eu desligar a rede já vai pronto deu o socket error pronto ah, está tentando fazer um DNS aí em algum canto. Saí do Python. Eu desliguei a rede externa agora. Nossa. Do 500. Ah, tem isso aqui do Python. A versão do Python que estou usando. Não, a versão 2.6. É a versão da máquina, mesmo que o Office usa. Deixa eu. Vou fechar o Open Office e abrir de novo. Para tá, né? O BBC estava BBC aberto no meu browser. Estão ah, vendo BBC aqui? Na coisa está ah, aqui o rl. Ah, tá Dentro do de snippet, né? Deixa eu dar uma olhada lá. Ah, Pode ser que eu tenha colado alguma coisa enquanto estava é. fazendo a coisa aqui. Vamos ver aqui. Não, aqui não está. Esse é o snippet. Não vai precisar tanto, não. Na verdade, não, não. O BBC estava aberto no meu browser, estava vendo uma notícia lá. Pô, não tem BBC aqui. Oi? Vamos ver aqui. Ah, tá. Eu sei o que é. Lembra que eu. Será que eu estou no diretório certo? Na outra palestra que eu dei, eu tinha BBC e tinha um arquivo snippets. É, eu estou no arquivo snippets do diretório errado, né? CD ponto, ponto, aí. Eu estou vendo, vendo o arquivo certo. Então, apresentação: Python Brasil 2013. LibreOffice LS. Aqui sim. Python. From snippets. Import. Asterisco. Lembrei, isso aí eu tentava. Era um. um tá? Em tá. Ctrl-T. Eu preciso muito. Tá? então eu tenho um objeto desktop que ele me passa eu quero, prefiro pegar ele separado então eu faço, eu poderia integrar essa chamada também né? igual o connect não, eu não preciso, já está importado no snippets né? eu, eu ia mostrar na mão, eu resolvi usar o snippets direto tá? e, aí sim deixa eu ligar aqui ah, que nome é plan1, né? ah não, eu preciso olhar lá qual é o nome da outra função vou dar um dito aqui também dito snippets eu não importei ele. Import snippets. E locals também. Não precisava nem disso. Né? Ah, o problema é que o locals me enche de coisas. Vocês vão ver quando vier objeto uno, então. O, o uno, ele tem essa representação aqui. É muito feia. É, é, por algum motivo, eles resolveram que o wrap dos objetos uno tem todas as interfaces que ele implementa no C. Então fica pior ainda para você achar as coisas. Fica feio. tá? Na verdade, tem aqui o load shit Aqui. Então, load shit E eu passo o URL do arquivo para ele, né? barra home, barra meu home diretório, barra plan1.ods. Ela está aberta lá, não sei o que vai acontecer. Funcionou. Tá? Então, veio aqui minha planilha 1, que é uma planilha em branco. Tá? E aqui, se eu quiser pegar a planilha bruta, do jeito que vem do OpenOffice, ah, eu acabei de fazer uma caca, né? Deixa eu fechar aqui essa janela e fazer de novo o que eu carreguei a planilha e não guardei nenhuma variável do Python. E agora eu já fechei minha... Deixa eu ver se ainda está aqui. Esse truquezinho aqui, acho é que vocês conhecem, né? A variável underscore no prompt do Python ela fica o último resultado que voltou. Quando você faz isso que eu fiz, faz uma chamada à função complicada e demorada que pegou um objeto muito maluco uh, e ela volta aqui, né? Está na hora de encerrar, mas agora é o horário do almoço. Então eu vou pedir licença de vocês e avançar cinco minutinhos. Aqui. <laughs> não tem outro palestrante batendo na porta. É tá? Uh, tá. Então, pera aí. Vou chamar de S mesmo, igual a underscore, pronto, né? E aí eu tenho eu tenho a planilha original lá dentro, acho que é s.underdoc. s.under não tem, direce. É, é, .doc mesmo, não foi não, não fiz um, tá? Então, esse aqui é a representação do objeto uno, tá? Então, aqui eu tenho um s.get, não sei o que eu tenho autocomplete, aqui não tem autocomplete, meu desktop está configurado com autocomplete. Eu ainda consigo até dar uns tabs aqui e achar os gets aqui, né? Dou um dir no s, aqui só, ah, dá, aqui não são não os métodos, são as interfaces que ele faz, tem um exportec, tá bom, não me interessa aquele, dir s.doc, perdão. É aquilo que eu falei, tem centenas de coisas aqui. Então, eu tenho um get title, eu tenho algumas coisas aqui. E tem coisas que você tem que explorar aqui, mas dá para explorar aqui, ao contrário do Microsoft com você consegue achar os métodos que você precisa aqui. E tem um lugar aqui que me dá, então, as planilhas. O outro lugar me dá... Uh, e, e, só que me dá planilha, mas ele não volta uma lista de planilha, ele não volta uma lista de Python. Ele não volta um objeto interável. Ele me volta um objeto, uno, que eu tenho que chamar o método getNext. Né? Então, é o que eu falei, é isso, a hora que você pega isso, a hora que você entendeu como funciona uma vez, você põe dentro do seu wrapper, que é o que eu fiz no snippets ali. Tá? Então, eu tenho ali um getCells que faz isso. Eu tenho, eu tenho um objeto sheet... Né? que tem um, um método under getCell que tem o um getItem. Então, o que eu faço aqui, eu tenho um set, o getItem aceita tanto, tanto o índice numérico, com a tupla de números, como o nome da célula. Eu fiz uma conversão rapidinho para o nome da célula aqui. Então, eu tenho isso, né? S, planilha 0, célula A1. Opa, faltou fechar o colchete, está em branco. S, planilha 0, A1, igual Python Brasil, Beleza, né? Eu faço aqui, volto aqui na planilha. E está lá a conexão ao vivo, né? Ah, legal. Uh, então, for x in range de 1 a 20. S, célula 0. Uh, ah, mas agora eu não quero usar as letras, que eu não quero ficar convertendo letra. Então, uh, na coluna x linha 2, tá? o valor fica sendo X. Tá? Isso aqui que eu falei que demora. Você viu que não foi instantâneo para preencher 20 células com um número. Tá? E? Acho que aqui a janela é errada. Está aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aqui você automatiza a planilha. Você consegue esses valores de volta. Você achando esses métodos aí, tem o método de salvar, tem essas coisas. Né? E você vê essa casquinha que eu fiz aqui do snippets? Ela é curtinha. Eu vou subir depois no slide channel e ponho aí no... no é. Então, tá, e aí distribuir isso. Né? Então, para encerrar aqui que a gente deu tempo também. Tá. O, a, a preocupação principal do ou -O sheet, bordsetinho que eu usei, era essa, você empacotar essas ma macros dentro da planilha. Aí fica mais rápido, você não tem esse problema. Eu criei um métodozinho em cor para você poder alterar a cor de fundo da célula. Isso é o legal. Ah, então tá, deixa eu só rodar ele aqui. É. Aí você vê diferente, direitinho o problema de velocidade. E aí, como é que você empacota na planilha? Você tem que colocar o arquivo py dentro do, do arquivo ods, que é um zip com xml, né? E o o, -O -Sheet tem uma funcionalidade para isso. O outro, ele põe esse o, -O launch e tem um o o pack ele faz isso. Empacota na planilha, né? Você consegue distribuir a planilha com a macro dentro, só que a pessoa tem que ir no macro e executar macro. Meu objetivo para essa palestra era conseguir fazer a fórmula em Python. Conseguir fazer uma fórmula que eu coloco na célula, e essa fórmula chama código Python. Tá? Eu não consegui fazer isso com a célula empacotada dentro da planilha. Por quê? Porque a hora que a macro está dentro da planilha, eu uso uma URL especial. Essa URL especial está implementada de forma errada dentro do próprio código Python do LibreOffice. Tá? Eu não consegui arrumar isso, fiquei mexendo eu nisso o fim de, de semana. Você consegue criar um botão no menu. Não fazer o usuário na macro. É. Você consegue, fazer, você, consegue fazer, uh, seu código, você consegue fazer seu código? Uh, é o que eu quero achar. Ainda. Eu caminho para o código do Visual Basic dele, do Visual Basic chamar, chamar o Python. Eu consegui fazer isso gravando esses códigos Python dentro do diretório do usuário: barra user, home, não sei o quê, ponto libreoffice, barra, barra não sei o quê, eu ponho o arquivo um Py lá. Aí eu consegui até fazer aquilo, de usar uma fórmula. Eu tenho que colocar um wrapper de visual basic de algumas linhas, que ele usa a URL para recuperar a função de Python, e ele chama. E minha ideia é qualquer, Fazer uma função, aumentar, fazer um patch no ou -O sheet para você ter um decorador. Isso aqui é fórmula. E aí na hora que ele faz isso, ele gera esse, esse visual basic, esse, esse wrapper de visual basic para poder fazer isso na fórmula. Eu quero fazer isso ainda. Né? Só que fazer isso eu preciso ter demanda. Eu queria trabalhar com isso. Se você precisar fazer isso de alguma coisa, conversa comigo aí, senta uma hora no open spaces. Vamos trabalhar isso. Eu queria pôr mais gente, porque é aquela coisa, se a gente tiver mais gente usando isso, isso aqui vai ter mais gente usando. É, é, então é, é, e aí como eu falei, é, a gente conto? não a bola, mas é. É, a gente tem um projeto que a gente vendeu e eles têm um problema sério é, para trabalhar na internet. Eles uhum. Tá, fazer o plugin da planilha. Criar algumas, é, acho que a gente pode melhorar isso daí e criar algumas automatizações da né, é. própria planilha. E quem sabe a própria planilha se enviar para o servidor. Né? A própria planilha se enviar para fazer. Né? Aqui eu criei na minha, no meu snippets também eu criei essa, uma property de Python color. Porque para ativar a color do, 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 do LibreOffice eu consigo. Tem um set background color lá, o métodozinho da célula, a hora que eu pego o objeto célula. Só que tem que passar o um número inteiro para ela. O número inteiro tem que ser o quê? O red. Shiftado 16 bits para frente, o green shiftado 8 bits e o azul, né? O Colo já aceita uma tripla RGB. Então eu posso colocar aqui x vezes 10, y vezes 10 e zero aqui. Eu tenho degradez de cores na minha planilha, né? Isso aqui você vai ver como demora. Fica mais ou menos 100 vezes mais rápido quando você põe o código por dentro do LibreOffice, sem ser um prompt interativo, tá? Ainda fica lento, mas não dá para ver acontecendo aqui. Se eu chegar na planilha certa, né? Ah, já foi. Tá? Mas isso aqui, se você fosse fazer um negócio desse na mão, você não faz, né? Você não vai... Só programaticamente você pode estabelecer cores no degradê. Né? Pode. É a vantagem usar Python, que eu falo nas palestras de Python, né? Você tem o... Aqui eu estou usando Python do sistema. Posso importar conector com Postgres, posso servir para web, dado da planilha. Nada me impede de usar o simple HTTP server aqui no ah, the Thread. É? Qual... Com tudo, né? Até compõe. Né? Outra coisa interessante: esse formato de arquivo não é difícil de lidar. O, o Open Document Format né? ele, é um, ele é um pack XML. Sim, ele é, um é? Legal, é Uma vez eu fiz um, uma coisa que eu precisava ler, não, não adiantava o CSV para mim, eu precisava ler uma planilha 3D numa, numa aplicação. Ficou com 50 linhas o negocinho que eu fiz para ler, um, ler os dados, ler os números da planilha. Né? 3D. É, isso aí está no Wiki do Python Brasil, vocês acham lá? Beleza. É? Então, é um monte de coisa que dá para brincar aqui. Dá para colocar um parâmetro para um jogo, que você carrega daqui para outro canto. Né? Você pode fazer... É, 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 assim, tem tanta possibilidade que sem ter a demanda é muito difícil você enumerar as possibilidades. Mas tem que saber que dá para fazer. É, você vê muita gente usando o você vê lá, a pessoa faz um workflow usando o Office, mas maluco, fizeram uma planilha especializada que faz isso aqui, o dado fica aqui você não tira o dado daqui. Né? Você tem casos de planilhas monstros que vão evoluindo dentro de empresas, que, que, que a pessoa começa uma planilhinha, né? O cara põe uma macro aqui, uma macro ali, e a hora que você vê, a planilha é o sistema do cara, e você não tem como tirar aquilo de lado de jeito nenhum. Com isso aqui, você pode ir migrando macro para o macro. Uma funcionalidade. Peraí. Deixa eu ver só se tem algum outro slide. Acho que só tem meio e-mail no último slide aqui. Ele deve estar rodando ainda, não? Oi, cadê? Camada FINA sobre o Pai Paiuno. Python LibreOffice, né? Ah, apareceu o um e-mail aí. Pronto. Gente, eu estou por aí, tem, tem mesas lá em cima que são reservadas para Open Space. tá? É, vamos marcar um horário aí, depois a gente começa. Tem um pessoal que quer falar da parece que eu dei ontem também. Eu vou marcar um horário e depois a gente marca um de, de fazer isso. Agora eu vou não comer alguma coisa. Então, é? ODF. O PyODF lida com o ODF direto. Ele, ele usa a regra XSLT para criar o ODF dentro dos parâmetros. E você não acha mais fácil? É uma funcionalidade diferente. Né? Você cria arquivos, você pode criar arquivos novos, mas você não interage com, com o usuário. Eu né? fiz um negócio super legal. É. Né? Dá para brincar bem. Eu fiz um do Facebook uh -huh. os alunos. E uh -huh. eu queria montar um slide. Tá. Aí, usando esse módulo, você cria um PowerPoint e vai colocando as fotos. Uh -huh. E aí depois você gera o um PDF a partir de lá, né? Aí fica legal porque você coloca a URL. da foto. Você consegue colocar automático. Você coloca a legal, é. URL, é, legal. é, então, é outra outro abordagem que você tem. Você não usa o LibreOffice e, acessa, e monta direto o Open Document Format. Né? Esse aqui é uma funcionalidade diferente. Você tem é. também. Né? Aí você... Vantagem, né? O, ODF, o PyODF é só Python. Você não tem esse uno no meio. Que é. Então, por é. Por é. Eu já usei também o PyODF. Né? E eu usei, mas... é. é. Você usa é. o PYODF? Se você usar isso aqui, se você conseguir dentro da planilha, já está pronto, né? Porque mesmo porque o usuário, mesmo que seja de Windows, mesmo que nem saiba que exista Python, ele tem Sim, Python rodando. É. É. É, é. é, não, é bem legal. No é um projeto também para planilha, a gente usou um cara chamado Easy ODF. Easy tá. Valeu. Easy ODF. Easy ODF. Então é isso aí. Mas tem. Bem, tem. É? Essa é a parte legal. Gente, brigadão então. Nossa,